Medicina é a arte de curar. Então eu só tenho um único compromisso com meus pacientes: aliviar o sofrimento deles e, quando possível, curar. Eu, por isso que eu não respeito os padrões chamados, que se diz, os padrões científicos. É, isso eu não posso fazer porque não é comprovado pela ciência. Para mim, o que comprova qualquer coisa é o efeito do tratamento. Se ele produz benefício para o paciente, é um tratamento científico, mesmo que nós não saibamos qual o mecanismo de ação desse tratamento. E eu faço, eu uso os recursos, sejam quais forem, para beneficiar os pacientes, para que eles se beneficiem e, pelo menos, tenham o alívio do sofrimento e, se possível, a cura do paciente. Agora, depois, então, porque eu tenho uma mente de investigação, com uma forte tendência à investigação, depois eu não me satisfaço com isso e procuro encontrar uma solução, procuro encontrar algo que me satisfaça, que eu entenda por que ele funcionou. E depois de já ter curado o paciente, depois de ter dado o resultado, aí eu tenho interesse em investigar o porquê. E quando eu não consigo, porque eu não tenho laboratório, provar o porquê, eu sempre procuro um raciocínio lógico que me leve à conclusão do porquê. Por exemplo, no caso das alergias, o paciente, fazendo a autoimunoterapia, ele tem uma grande melhora da alergia. Alergia, na realidade, não é nenhuma doença. É uma reação do sistema imunológico ativada, uma reação exacerbada, devido ao grande número de agressões que o ser humano sofre no dia a dia. No ar que ele respira, poluído, nos alimentos que ele come com substâncias que são agentes conservantes, mas que trazem prejuízo para ele, corantes que usa nos alimentos, isso tudo são agressões. Então, o organismo das pessoas mais exigentes luta demasiadamente contra isso. Há até uma suspeita bem fundada de que as pessoas que são muito alérgicas têm muito menos chance de ter câncer, porque têm um sistema imunológico mais zeloso, mais ativado. Isso já é uma suspeita, ainda não é provado, mas já está suspeitando muito disso. Então, o que eu então procurei encontrar uma solução para explicar o que é a alergia e o que representa a cura através da autoimunoterapia. Como se dá essa cura? Inventei uma forma que me satisfez. Como o alergeno é um corpo estranho, ele não é aceito pelo sistema imunológico, daí a briga contra ele e daí as consequências para o paciente, que se tem alergia a inalantes, o que que acontece? Ele começa a espirrar, tentando eliminar pelo catarro o alergeno. Se esse alergeno vai lá para os pulmões, o sistema imunológico produz, agride aquilo e produz uma secreção para tentar, com essa secreção, que ele, tossindo, elimine esses alergenos que estão agredindo. Então, na realidade, é uma forma de defesa. A doença não é nem doença, é uma defesa contra o que está fazendo mal, que não deveria existir no ar que está respirando, não deveria existir no alimento que ele está comendo. Muito bem. Então, o que que acontece quando se faz a autoimunoterapia? Esses alergenos acabam indo para o sangue, eles acabam se fixando, passando do pulmão para o sangue, passando do nariz para o sangue, porque todos esses órgãos estão cheios de sangue. Quando o sistema imunológico vai lutar contra esse alergeno, ele vai encontrar o que ele considera que não é, quer dizer, ele vai identificar o alergeno, vai captá-lo e vai tratar de eliminá-lo, como um corpo estranho. E com isso ele vai, agora, ao mesmo tempo, ele vai descobrir como inativar o alergeno, como ele vai lutar contra ele, já que ele identificou como um corpo estranho. E acaba com isso induzindo o que chama tolerância imunológica.
ele acaba aceitando como próprio o que antes ele considerava um inimigo. É o que chama, quem diz que descobriu o maior alergista que o mundo já conheceu, viveu 2000 anos antes de Cristo. Chamava-se Mitrídates, o rei Mitrídates, um rei grego. Ele descobriu que, quando ele tinha 10 anos de idade, ele descobriu que tomando doses diminutas de dois venenos que se usavam para matar os reis na época, que era cicuta e o arsênico, eles punham sempre no vinho, que era o alimento que mais disfarçava o veneno, e ele descobriu que tomando doses diminutas e crescentes ele ficava imune. Não sei como ele descobriu isso. Sei que o prazer dele era ter sempre um provador que ficava sempre ali, tinha que tomar o vinho. Quando o provador tomava o vinho e caía morto, fulminado, ele pegava com um gole, ele tomava o resto da taça de vinho e era considerado pelo povo como tendo poderes divinos, porque todo mundo tinha assistido a pessoa tomar e morrer fulminado, e ele tomando o resto, em uma quantidade muito maior do veneno. Então ele descobriu que o próprio veneno criava defesas contra o veneno. O veneno criava os anticorpos contra o veneno. Mas para isso ele fazia em doses crescentes. E é o princípio da vacina. É o que se faz quando se fabrica o soro antiofídico, para depois a gente nos salvar da picada de cobra, é injetar no cavalo doses crescentes de veneno, até que o cavalo suporta doses que matariam na primeira dose instantaneamente o cavalo. E aí já está com esse sangue desse cavalo é retirado, separado do soro, e esse soro, a parte branca, né? A parte vermelha dos glóbulos é jogada fora, fica com a parte branca, e essa que é o soro antiofídico. Mas quem descobriu isso tudo foi o rei Mitrídates, 2000 anos antes de Cristo.